Bem-vindos ao Porta de Hungar, que vai ao ar todas as semanas pelo canal YouTube. Pessoal, vou pedir vocês darem um like nessa entrevista maravilhosa. Compartilha com seus amigos. É muito bacana. Nosso convidado de hoje, o Plínio Lins, grande fotógrafo e filmmaker de aviação. Bem-vindo, Plínio Lins ao Porta de Hangar. Tudo bem com você? Tudo. Depois, Tudo depois de um longo e tenebroso inverno, conseguimos marcar nessa entrevista. Pois é, essa foi difícil, hein? É, corrida <laughs> pra caramba, Plínio. É. bem-vindo. Cara. Como é que você se envolveu com a aviação? Como é que começou a sua coisa de aviação? Você é piloto? Eu sou piloto privado, né? Pra, por, por esporte, por hobby, né? E piloto de planador também. Agora, assim, a, a, o envolvimento com a aviação começou bem antes de eu, eu, eu me formar, de fazer o PP, enfim. É, a minha família, quando eu era pequena, ela morou um tempo numa fazenda lá no Rio Grande do Sul. Eu sou de Minas, né, de Belo Horizonte. Mas quando eu era pequena, eles moraram um tempo numa fazenda que ficava bem na rota entre Santa Maria e Canoas. E na época passava Nossa, assim, F5, F5 e Chavante que tinha na época, ainda passavam assim, a 20 metros de altura lá, voando muito baixo assim. E aí eu comecei a ficar empolgado com, com aqueles aviões assim, né? Mas é aquela coisa de ver, sair correndo para ver e tal e, e passava. Aí queria ter avião de brinquedo e tal, né? Depois eles voltaram para para Belo Horizonte, né, que é a cidade natal. E aí foram morar num bairro que fica perto do aeroporto Carlos Prates, que é um aeroporto de aviação leve, esportiva, pelo menos naquela época, né? Hoje já não tá tanto assim. Mas naquela época era um aeroporto que tinha muito avião, avião os aviões legais, assim, pequenos. Muito Paulistinha, PA-18, César dos Boeiros. E eu me lembro bem do dia que, né? O dia que, a partir daquele dia que define que você fica fanático mesmo por aviação. É um dia que eu estava andando assim na rua tal e de repente eu vi um avião com um barulho diferente passando eu olhei para cima assim, era um biplano tinha um, um, uma pintura xadrez debaixo da asa assim aí né, eu pensei assim nossa hoje esse avião é diferente né que coisa né ficou louco é aí eu pedi pro meu pai levar no aeroporto né tem alguma coisa diferente no aeroporto eu quero ir lá ver os aviões e tal e aí ele me, ele me levou estava tendo um evento lá é, era um show aéreo é, Tava lá o, o T-Mail com, com o Carlos e do KRC, tinha o Beat também, tinha um biker que eu me lembro, é, e, e depois você ficou com a Esquadrilha da Fumaça. Né? E depois desse dia eu me lembro que eu comecei a ficar fechurado. É, você tinha que idade? Ah, nessa época eu tinha ali uns é, 13 para 14 anos, mais ou ah, menos. Ah, já entendia é, bem o que, que era a vida. É, então. Depois eu mudei, né? De, de, é, me mudei, fui passando por várias outras cidades também do, do país, né? E quando eu voltei para Belo Horizonte, já não estava tanto assim esse clima, né, de é, essa aviação como, como era na época lá. O aeroporto, ele ficava mais restrito, não conseguia entrar no meio dos aviões, né. É, você tinha que conhecer alguém para para poder entrar nos hangares, ver os aviões de perto, coisa que quando eu era mais novo não tinha problema nenhum. Eu lembro que teve um rally aéreo uma vez, que eu, eu entrei lá e pedi para me oferecer para ficar para ajudar a ficar segurando as bandeirinhas lá do, do, do competição de pouso de, de precisão, né? E eu ficava lá na cabeceira da pista lá. Eu era uma competição. Cri... É, e ninguém nem ligava, nem sabia o meu nome. Falaram, ajuda aí a segurar tal. E aí quando eu voltei já estava totalmente diferente. Tinha infraero lá já, tinha, né? E aí eu só ficava assistindo, né? É, de longe. Até que eu, eu fiz, um, depois, já, né? Maior, já fiz um, fiz um concurso. É, passei em São Paulo. Vim morar... Vim morar aqui em São Paulo e aí eu fui tendo mais condições de investir de né de, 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 de correr atrás dessas coisas por conta própria da aviação, né? E comecei comprando uma câmera, aquela super zoom, sabe? para tirar foto assim sem muito compromisso, né? Não tinha, não tinha tanta essa ideia de fazer arte. O que eu queria mais era registrar e guardar os aviões, né? E aí eu comecei a ir em alguns eventos, né? No, que tinha na, no interior de São Paulo, é, em Rio Claro, é, aqui no Campo de Marte também, né, tinha muita coisa, muita coisa legal também. Portões Abertos em Piraçununga. Portões Em, em Pirassununga também. É, eu fui num desfile lá em Brasília que teve teve mais de 100 aviões voando, um desfile de 7 de setembro. Estava até a Patrouille de France lá, né? Os franceses. Os, e, e aí, com isso, eu fui. É, o pessoal da aviação. Eu fui, eu fui começando a manter contato, né, mais direto com algumas pessoas. Até que um dia o, o, o Lucas, né, em Bragança, o Lucas Bom me chamou para fazer um voo. Falou assim, ah, tira umas fotos do meu avião e aí eu te levo para fazer um voo de acrobacia e tal. Aí eu na hora, eu, eu nunca tinha voado um avião pequeno na vida, né. Foi o primeiro voo, foi num, num pitts né. E eu fiquei também apaixonado pelo voo, né. E a partir dali eu quis fazer o, o curso de, de, para pilotagem. E aí, conversando com o pessoal, tudo... Me disseram, olha, é. Faz o um seu PP em Atibaia, porque lá é raiz, é aquela o Zequinha. coisa. É, é, então, ele estava lá no aeroclube, mas ele, ele já, na época, ele não estava dando instrução, né? Sim. Tava o. Tava o, o Souza, que era um cara que voava. Ele era piloto de garimpo, que tinha ido dar instrução. Foi um PP muito divertido, assim, de voar com ele, ele ensinando. É, os voos eram muito bons, sabe? Com. Com o Paulistinha, né? Aprendeu a voar de verdade, né? É, de, sem rádio, sem nada, voando naquele aeroporto que era lotado de... Metade era ultraleve, metade era aviões Strike, e... Às vezes, não trike, não sei o quê, é, girocóptero e acrobacia também. Na época, o, o pessoal que frequentava lá, o Hernani aparecia lá de vez em quando com os aviões que ele voava, né? É, o, tava o Catelli lá, o Maurício Catelli Sim. com o Skyboat, J3. Que ano foi isso? Foi 2011. Ah, tá. Aí eu... Foi muito bom, sabe? E aí, nesse momento ali, aí eu comecei a me, me entrosar com todo o pessoal que frequentava ali, né? Muita gente, né? Da aviação. Esse entorno todo, né? E... Aí fiz o PP, solei ali. Eu lembro no dia do meu solo tinha, acho que, se não me engano, tinha é, 10 ou 11 aviões no circuito, né? Assim, tendo que esperar ali pra decolar. Depois que decola, é aquele monte de... Ficar atento é, pra caramba, né? E sem rádio, sem nada, né? Só no olho. E foi bom, mas foi, foi assim, eu tenho muita saudade dessa época, sabe? Que legal. Que a partir de que momento você começou a, a, a frequentar, a, por exemplo, o pessoal de voo acrobático mesmo, assim? De ir nos eventos e estar tá lá fotografando... Então, foi exatamente nessa época também, não é porque você, é, ali no meio, você começava a conversar com todo mundo, ia fazendo voo com o pessoal, ah, vamos fazer um voo aqui e tal. É, com um avião aqui, outro ali, eu ia, e aí comecei a ir nos encontros. Eu fui, por exemplo, na Fazenda Bonanza, tinha uns encontros muito bons lá acontecendo nessa época. Teve um treinão em bebedouro também, se não me engano, foi nesse mesmo ano que o Rick Air até chamou para ir lá. Vem cá, tirar umas fotos. Tem uns aviões muito, muito legais aqui e tal. E aí eu, a navegação minha, por exemplo, a navegação do PP, é, resolvi fazer no mesmo final de semana que ia ter um encontro também em Bebedouro. Aí falou assim, vou, vou navegar. Ah, navega, navegação geralmente é para tal cidade. Não, eu vou para lá onde vai ter o um encontro. Então, hoje, Já era checado? Não, eu tava não. no PP. Ainda levei o ah. um instrutor junto, dormimos lá, ficamos lá assim... E, e, e encontramos com o pessoal todo. Tinha uns sete ou oito aviões treinando lá. E sempre treino, né? É, e aí, no final do dia, churrasco, né? Conversa. E aí, foi adaptando, tirando fotografia eu e, eu e fui, filmando. Isso. Eu fui tirando fotografia. Eu, é, eu também coincidia essas, essas questões de aviação com viagens que eu ia fazendo. Então, por exemplo, às vezes eu fazia em, em, em 2010, 2000, 2011, 2012, eu fiz viagens para fora o exterior para a França eu fui fui para a Rússia também e, e lá eu aí eu comecei a tirar fotos daquelas paisagens lá né então saía às vezes em horários assim inusitados para tirar fotografia para pegar a luz mais bonita para não é? é por exemplo se acordar um domingo seis da manhã em Paris para tirar foto da cidade quando nascer do sol uma coisa as hum, ruas tudo vazio é uma legal, coisa nossa e aí com isso aí eu fui pegando aqui, é, né, eu melhorei de equipamento também, peguei uma máquina melhor, né? E, e aí eu fui me interessando mais por essa pra, pela fotografia profissional, pra, pra, né, não aquela coisa, né, de tirar foto de qualquer jeito. E aí é, ao mesmo tempo que fui aprendendo a, a, a manusear a máquina e tal, cheguei a fazer um workshop aqui de de fotografia. Só que aí pega mais é aprender a, a mexer com a máquina, né? Porque a foto mesmo, é o que eu sempre falo, a foto tá na mente do, do fotógrafo, né? Todo dia treinando, né? Todo dia treinando. E aí, eu, às vezes, eu, eu me lembro, né? O pessoal falava, ah, vem aqui em tal lugar, tal, você traz essa máquina super aí, que você. Aí eu comecei a entender, assim, não é a máquina que faz a foto, claro né? É o claro fotógrafo, é né? Lógico, então, é lógico. E... Mas e... acontece direto, né? É. O não... cara, mas também com essa câmera, se qualquer Nossa, um faz fotografia. Nossa, e esse né? comentário é, chega para quem, por exemplo? Alguém falar isso para você é quase ofensivo, né? É. é... Falar que é a câmera que tira foto, não é. A câmera, ela, ela consegue traduzir a imagem que o fotógrafo quer. Eu comecei também a, a ler revistas de fotografia. Tinha aquela Digital Photographer, que inclusive teve matéria sobre fotografia sua lá, eu me lembro. De aviação. Fotografia né? de aviação. O oh, Mara mais. Então... justamente ele era editor da revista. É, exatamente. E ele organizou, ou não organizou, pelo menos participou de um grupo de Facebook que, que se chamava Malho Fotográfico. O que, que era, para você colocar as suas fotos lá e os outros fotógrafos mais analisarem, analisarem criticarem, às vezes descer a lenha mesmo, sabe? Sei. E aí eu comecei a colocar fotos que, né, e às vezes fotos que eu achava que estavam lindas, eles achavam defeitos lá e que, não né? Então, ah, isso aqui é o horizonte torto, essa daqui tem esse objeto aqui, você podia ter ter andado dois passos que ele não apareceria. Essa aqui a luz está de tal jeito, essa daqui tal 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 e aí e ter participado disso me ajudou muito a, a, a aperfeiçoar sabe assim a tirar um monte de vício de defeito que eu tinha né e aí com relação à fotografia foi mais ou menos isso e pegando também com inspiração claro pessoas igual você que tem né esse currículo de fotografia aérea que todo mundo respeita mais um poder né e a ideia assim é inspirar na pessoa e, e tentar fazer alguma coisa própria sem né sem essa ideia de, de conflitar, de querer ser igual, até porque, até porque cada um é um. A pessoa tem um estilo próprio, né? É, mas e esse aí... negócio do estilo é muito importante. Deixa eu te de cortar um pouquinho. Gente, esse cara tem um trabalho, que vocês vão começar a ver agora aqui, maravilhoso. Por isso que eu chamei ele aqui, não foi a toa. <laughs> tá cheio de fotógrafo. Como diria um amigo meu, Mauro Ivan, tem muito cara que só aperta o botão, né? Agora, tem. o que você disse foi muito importante. que... A, o fotógrafo toca a fotografia na mente, então ele, a gente vai fazer uma fotografia pensando no que vai fazer, né? Não simplesmente apertar o botão. Exatamente. Pensando o que vai fazer. Isso foi muito interessante. É, isso mesmo. Assim, essa ideia de que a foto tá, está na mente da pessoa e e aí você só é, concretiza ela depois com o equipamento. Tem alguns que conseguem concretizar a imagem que você quer, né? Outros às vezes ficam aquém um pouco. Mas é isso, é o fotógrafo que faz a foto, né? É a mente dele, né? E e aí depois passando da fotografia para vídeo, eu, eu tinha feito muitos anos atrás um canal de vídeo no YouTube com a intenção de filmar alguns eventos que eu ia e mostrar para quem não podia ir. A ideia era essa, assim, ó, alguém que está longe, não tem acesso, não pode estar aqui, por exemplo, num, num portões abertos, eu vou filmar o que está aqui do jeito mais cru possível e, e jogar lá para todo mundo ter uma ideia do que que é, né? E aí, mais ou menos nessa época, coincidiu de eu começar a aprender também a fotografia, a, a fazer é, vídeos com a intenção de ser algo mais profissional, né? Eu, com os campeonatos de acrobacia acontecendo na, na Academia da Força Aérea, eu fui pegando amizade com o pessoal da Esquadrilha da Fumaça, né? É, eu me ofereci para ajudar, a fazer divulgação, porque... Eu acho que precisa assim dessa, dessa comunicação com, com o público também, o pessoal saber é, que existe, não é, saber qual é a missão, saber, enfim, detalhes às vezes que não se vê numa apresentação, né? E aí eu, e aí eu comecei a fazer vídeos para ajudar o pessoal da esquadrilha, mas fazer assim por, por desinteresse mesmo, né? Tinha na época a tenente Cocate, né? Ela me ela me, ela me chamava, olha, eu preciso, queria que você me ajudasse aqui em tal coisa aqui e tal. E aí eu fui fazendo alguns vídeos, fiz um vídeo institucional para eles também, né? E, e aí depois disso me chamaram também para fazer duas missões internacionais, né? Por causa desse, dessa ajuda que eu estava dando para a Esquadrilha. Então assim, eu fui, mas não fui como, como alguém de alguma imprensa, de alguma mídia, né? Que precisa mandar um ofício para tal lugar. Tal. Eu fui como convidado da Esquadrilha mesmo, para a, continuar o trabalho que já estava sendo feito, né? É, de fazer vídeos e divulgação. Então aí, aí eu fiz uma viagem para a Colômbia, né? Participei da, da missão para a Colômbia em 2017 e depois da missão para o Chile em 2018. Que é, aí tem a travessia da, da, da cordilheira Sim, que é, é linda, é, né? Linda demais, né? Nossa, aquilo ali. É, quando abre aquela rampa ali, você vê aqueles sete aviões, assim, né? É uma sensação é. que eu é. sempre falo para as pessoas que foi para mim a melhor sensação que eu tive como fotógrafo na minha vida, um fotógrafo de aviões. Foi nesse dia. É, isso aí foi. foi é uma experiência assim que decola de Mendoza né, e vai para Santiago com a rampa aberta mas assim teve alguns momentos que eu até parava de tirar foto que eu falei eu, eu quero ver isso aqui com os olhos e guardar na mente né porque é um cenário fantástico lindíssimo Sim. e mais a esquadrilha ali no meio né teve uma foto que eu fiz que, que eu me lembro que, que mais no um finalzinho que, que deu para colocar a esquadrilha bem alinhada com o Monte Aconcágua sabe que é o mais alto da, das Américas é, já estava quase no final do voo essa foto eu acho que, que é uma das mais simbólicas desse voo né e depois também teve um voo com os halcones lá, porque eles iam... Eu não fui na rampa, né? Porque a rampa era pro o Katsuhiko Tokunaga, ele estava lá na, na nessa ocasião também. Ele e outros fotógrafos de outras mídias. Aí eu, aí eu fui dentro de um A-29, né? Para tirar foto e fazer vídeos Nossa, também. Você ficou chateado <laughs> ali no é. A-29. Eu tenho a impressão que você ficou muito não, triste. realmente. <laughs> é... Esse foi um, um, um voo que eu curti, assim, sabe? Que, que aproveitei ali cada minuto, estava tranquilo. Porque é uma coisa também que, que não sei se com você acontece mais comigo, quando eu estou sozinho fazendo uma coisa que é muito grande, ou que é assim, eu fico preocupado o, o voo inteiro e você não, não aproveita. Por exemplo, eu, o primeiro voo que eu fiz, vídeo em voo que eu fiz, foi com Tucanos lá da, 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 da AFA. O Coronel Fernandes, ele pediu para fazer um clipe em comemoração aos 30 anos do Tucano. Eu fiz, só que deu um azar naquele dia de, de encher de CB. O dia tava ensolarado o dia inteiro. E encheu de cúmulos. Foi à de... tarde depois. À tarde. E, e, e Mas não fechou a academia, mas fechou onde estava o sol. E aí acabou o sol, assim, uma hora antes do horário previsto, né? E assim, foi um voo que a maior parte do voo tentava tenta, tentando procurar brechas para ter luz bonita para os aviões, né? Três, três tucanos e eu assim, meu Deus do céu, né? Eu, eu, eu não posso falhar nessa, nisso aqui, né? Tem três aviões voando. É, é uma baita fazer. responsabilidade. Né? É, não. E eu, eu fiquei estressado mesmo assim de, de preocupação. Depois, não, foi um voo de 40 minutos ali de com acrobacia e tudo. E, e eu tentando, meu Deus, eu, eu estava com uma ideia na cabeça e, e na hora saiu outra completamente diferente por causa dessa, dessas benditas chuvas aqui que tamparam o sol antes da hora, né? Mas assim, saiu um vídeo bonito, o pessoal gostou, mas fica esse estresse, esse, esse né? Essa responsabilidade, né? Você não acha que... Ah, ele está lá privilegiado, né? Se divertindo lá. Ah, não, Deus cara. que me livre. Você fica preocupado. Eu fiquei preocupadíssimo o voo é. inteiro. Eu não, eu não aproveitei esse voo. Imagina você, você tá entendendo o que, que ele está falando aqui, porque a gente, quando faz é um trabalho para por exemplo, um cliente, você tem uma responsabilidade tremenda, porque o cliente coloca dois, três aviões voando e você não pode falhar, né, Plínio? Exatamente. Não, é. não pode. Você está esperando alguma coisa dali, alguma. É. Tem que e, ter duas, e... três câmeras, duas, três lentes iguais. Exatamente. E assim, funciona. E... E aí, por exemplo, esse voo foi. Eu nem dormi na noite seguinte. Falei, meu Deus, como que eu vou tirar daqui cenas com a ideia que eu estava antes? Tirou? Né? Tirei, tirei, ficou bonito, todo mundo gostou. Embora não fosse o, o, com o visual que eu esperava. Que você né? queria. É. Aí depois teve outros voos mais tranquilos, por exemplo, com, com os Textor lá em Goiás. Era um voo porque eu não era o principal. O principal era o Junpei, que tinha que tirar a foto deles para a revista. E eu fui para filmar também. Então, assim, o Junpei tava ali, eu tava junto no avião. E, e eles, assim, tudo que... que as poses todas para foto, eles já faziam exatamente como ele pedia. Então, eu só pegava o vídeo daquilo, né? Família Tex, eu quero mandar um abraço para eles, que eles são grandes pilotos de voo acrobático. É um time muito legal. Um, um vídeo que marcou também, que foi um vídeo que eu fiz com, com história, que, que eu planejei ele com, com cenas para contar uma história, foi um... Foi um clipe que eu fiz do Francis lá em Francis Barros lá em, em Porto Alegre é, dele voando o Sukhoi. Que legal! É, foram três voos, mas assim é um videozinho que você for assistindo ele vai contando a história dele se preparando aquela coisa toda e aí entra o trabalho de edição também, né? Que que dá uma que mão Você de mesmo que faz? Isso, eu mesmo que faço. Ó, eu, o seu trabalho de, de edição é muito legal. Bom, agradeço aí pela, pela né? É, e, mas assim, a intenção é sempre melhorar cada vez mais, né? Ah, com certeza. E, e, enfim, é, não são todos os vídeos que eu faço edição assim, alguns são vídeos que eu, que eu filmo espontaneamente, ainda continuo jogando, porque eu percebo que às vezes tem gente que, que gosta, que é fã de aviação, e eles não gostam, por exemplo, que você tire o som de um avião e coloque em música. Eu recebi, já recebi gente me xingando já, porque. É, eu sei como é que funciona. Ah, isso. um vídeo de T6 e você colocou uma música. Que, que heresia é essa? Como é que pode? Então, assim, eu, alguns eu coloco cru mesmo, com barulho do avião, barulho de vento mesmo, e, e, vai, e o pessoal assiste mais, né? <laughs> e fica assim, esse dilema. Às vezes um vídeo artístico, outro, outro cru. E algum, um, algum outro que mescla as duas coisas, né? Por exemplo. Um que eu fiz mais recente agora do País de Barros voando o T-6. É esse que está passando aqui na TV agora? Isso, exatamente. Esse daí foi na instância Temoso, lá em Campo Largo. É, ele, faz, ele fez dois voos no T-6, isso aí em abril do ano passado, abril ou maio, se eu não me engano. E esse vídeo foi compartilhado até pela IAC, nos Estados Unidos, Mas como não referência. não voa nada, Fernando Pai de Barros. É. Ele tá está aprendendo agora. Fernandão, um abraço <laughs> para você, cara. Esse cara, eu vou te falar, fantástico. Ele, que nem vinho antigo, quanto mais antigo, melhor fica, né? É, né? Esse então. Maravilhoso. E, e ver ele voando um T foi, foi, uma experiência memorável ali, Sim, né? Sim, ele voa muito, muito, muito bem. Você tirou brevemente tudo e, e como é que foi, bicho? Você participou de, de campeonato? Porque você é louco por voo acrobático. É, então depois que eu, é, eu mais ou menos aí de uns quatro anos para cá, eu, eu comecei a fazer também planador, né? voo de planador e acrobacia. Para aprender, já que eu voo pouco, então que, eu vou, que, eu, que os voos sejam bons, né? Sejam voos de... de, de qualidade. De né? qualidade. Então, eu fiz o curso de planador é, e depois a acrobacia também lá em Itápolis, né? E eu participei de um campeonato também em Tatuí, né? Do CBA. Ai, que legal. É. Eu fiquei em primeiro lugar na básica, né? Ai, em, em 2019. Joia. Parabéns. <risos> <risos> Obrigado. E assim, né? eu, eu uh, é, a, na, na acrobacia, a gente vai sempre aprende a, a buscar o um voo perfeito, né? Quase nunca se atinge nessa né, perfeição, mas o fato de estar tá sempre buscando ela também te ajuda a, e, né? É, e treinando também, né? O é, planador também afina a mão pra caramba. É o planador corrige qualquer vício que você, você tenha do PP ali, aquelas coisas, ah, aquela rampa que nunca dá certo, aquela coisa que o pouso tal. Depois que você pega o planador. Bolinha no, no centro? É, né? bolinha no centro, então nem se fala, né? Movimentos que você antes achava que nem influenciavam o voo de um avião, né? No planador você começa a ver os detalhes que, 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 que atrapalham, né? E vai tirando tudo isso, vai limpando tudo e no final é uma vantagem absurda, sabe? Assim, é, é foi legal. a melhor coisa que eu fiz, o voo de planador e depois acrobacia, assim, né? Nessa ordem para termos de, de pilotar, né? Agora para termos de sentir felicidade, né? Depois que você faz um voo acrobático, né? Você qualquer estresse que tem, é né? cansaço. às vezes você sai do avião dá um, um alívio, sabe, um bem estar, assim, uma sensação boa, assim, que te deixa renovado por uma semana, assim, <laughs> sabe? Que tenho... Voa é bom demais, né? É. Essa que é verdade. Agora eu tenho uma pergunta que eu faço para todos os pilotos que sentam aqui: troca de cueca. <laughs> bom. Da, dos voos que eu, por exemplo, voo de acrobacia, nunca tive nada, assim, no, no PP também, aqueles erros normais que às vezes acontecem. Teve uma vez que eu fiquei, assim, um pouco mais, né, assustado. Foi no primeiro solo de planador que, na hora que você vai sair do chão, o, o planador fica muito mais leve do que quando tá com o um instrutor junto, né. Aí ele saiu muito antes do que eu esperava e eu fui voltar com ele para ele não subir muito, senão ele... ele Levanta a cauda do, do, do rebocador e o rebocador não consegue sair do chão também, né? Então eu fui descer ele de novo para ficar ali esperando o rebocador sair. Nessa hora que eu desci, eu não regulei a mão também, porque ele estava diferente, aí eu, ele placou no chão com tudo, né? E, e correndo, né? E aí, uma situação nova que eu não tinha feito no curso, né? Imaginando, dá uma porrada daquela, né? Uma. Um, um barulho enorme lá pra quem tá lá dentro, né? E aí você fica pensando, e aí desengata esse cabo aqui e, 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 e pousa ele aqui, deixa o rebocador embora, ou vou junto e controlo de novo, porque ele, fi, ele ficou todo, né, sobe e desce aquela coisa e eu tenho que centralizar ele. Aí depois disso eu centralizei e tal, consegui, fui embora com o rebocador junto, mas o voo inteiro com aquele gosto na boca, sabe, de que eu fiz uma, uma besteira tal. O legal e... é admitir a sua besteira, é. Né? essa é a parte <laughs> importante. Falei, nossa, mas no solo já, já acontece uma dessa, né. Aí eu depois que eu né, eu queria ficar ali, né, decolei de, para ficar 40 minutos voando. Aí deu uns 15, eu falei assim, ah, já vou ter que descer e ver o que, que aconteceu, né, perguntar pro instrutor ali, né, se deu alguma coisa errada e tal. Aí eu pousei depois, né, deu tudo certo. Ele falou, é, deu uma placadinha ali, mas não nada que comprometesse estrutura, nem né, nada não, né. Então assim passou, né foi só até agora só esse susto né mas como a gente está sempre voando nunca sei quando né é, mas <laughs> pode... acredito que pô, todo aluno é, pode errar todo piloto pode errar né é, isso é natural é isso daí foi o, o que mais assim né ali que deixou preocupado foi isso de deixar ele de desestabilizar ali e arrastar o rebocador junto para uma situação né complicada ali a baixa altura perto do chão né é, ficar brigando com a corda engatada, né? Enfim, se tivesse que desengatar ia parar lá no meio do mato, né? E, ah, você fez e, bem, decolou, está é... tudo certo. <laughs> Só foi essa a droga de cueca. É com é, comigo pilotando, sim. Eu já passei apuros com, né, preocupação com de carona, né? Mas aí por exemplo, é, por exemplo, uma vez um encontro que teve em em americana, um encontro de aviões, né? E, Aí eu fiquei de voltar pro Vale Eldorado de carona num, num Tiger Moth, né, uhum. que era um avião da década de 30, e tava vindo uma tempestade na hora, assim, um, mas com um vento de travessa ali que passava galho voando na pista, assim, e todo mundo resolveu ir embora mesmo assim, ah, vamos embora correndo que dá tempo, né, e o Tiger Moth ficou lá, né, o dono é bastante calmo, né, é, foi, foi fazendo o cheque detalhado de tudo do avião de novo, e aí e, e ele não tinha bússola também não tinha nada tinha que tinha que, não, na época não tinha esses ainda né foi 2014 2013 isso aí não tinha também esses aplicativos aí de ia ter que voltar acompanhando a acompanhar na estrada mesmo né para o Vale <laughs> do Ouviu o R né vamos é, olhando a rodovia é é isso mesmo aí na, na hora de decolar né ele foi para foi fazer o circuito padrão em direção à tempestade e não, o dono, né? O proprietário, o piloto, não era brasileiro, acho que tem a cabeça assim bem metódica, É. E eu pensei, meu Deus, vai pra dentro desse, né? Só que aí nem foi o avião, porque o vento tava tão forte, eu não sei, né? Que, que o avião parou, fez o um circuito em cima da pista mesmo assim e, e foi embora. Aí o voo inteiro foi fugindo da chuva depois, né? Mas assim, depois não deu mais nada, né? Eu ficava olhando, né? A, a, o temporal vindo assim o avião anda bem lento né mas deu tempo de distanciar depois e pousar tranquilo também mas foi uma situação engraçada tem, tem o pessoal que tava na pista vendo falou que eles acharam que ia cair mesmo ali porque quando deu essa lufada assim de vento o avião saiu e já foi embora para cima da cerca foi por, por, foi, por um, é ruim. foi por um reflexo dele assim que isso é muito ruim é. Bom, Plínio, obrigado pela sua presença aqui, pela participação no programa. Foi tá. muito bom. Volte mais vezes quando tiver mais histórias. Pessoal, aproveita para assistir todas essas fotos do Plínio. Aliás, em que lugar que a gente pode assistir, seu? Ver mais fotos e filme seu? Então, é, os vídeos eles ficam no meu canal, né? Plínio Lins mesmo, no YouTube. Eu coloco alguns lá que, que estão mais assim, né? Alguns que sejam mais interessantes de ver e, e outros que estão com edição melhor, né? E tem alguns ainda que eu, não, que eu tenho filmado e arquivado, não, não postei ainda também. Mas tá pretendo lá canal, colocar Plínio lá? Lins. Plínio Lins. Pessoal, uh -huh. vai lá assistir no canal Plínio Lins, aproveita, porque é um trabalho muito legal. Obrigado. Isso, eu que agradeço para você e deixo um grande abraço também para todo mundo que está assistindo aí. A gente, participa do Porto de dá seu like, dá seu joinha, divida essa conversa que foi muito bacana e até o próximo programa. Valeu, um abraço.